Bom, hein? Graças a Deus. Bom, galera, como vocês viram aí nos vídeos anteriores, estamos aqui nessa ilha, que é a ilha do meu tio, passando alguns dias pescando, banhando, dias de lazer, né? Vocês viram que teve um perrengue vindo pra cá, que a canoa afundou, né? Mas é coisa que acontece, é acidente. São pequenos erros que trazem algumas consequências. Mas graças a Deus não aconteceu nada nesse acidente, né? Assim, foi só um susto, ninguém se machucou, não perdemos nada. Assim, graças a Deus, deu tudo certo. E para você que é novo aqui no nosso canal, somos o casal WK. Eu me chamo Arney, minha esposa Kessia, por isso, casal WK. Kessia, minha esposa. Ela já tá lá banhando. Mostrar pra vocês, tá lá banhando e eu vou lá também e vamos gravar um vídeo aqui de lazer aqui banhando aqui no rio Xingu. Estamos no rio Xingu, viu, galera? É um rio que nessa época fica bastante seco, aí forma essas ilhas, essas areias, como vocês estão vendo, e fica muito gostoso pra se banhar, né? Aí a gente tá aproveitando agora pra banhar, que almoçou tem pouca hora. Agora é hora de brincar um pouco. Porque quando o sol der uma baixada, quando der uma esfriada, nós vamos sair para pescar de novo. Entendeu? Então é isso aí. Vamos que vamos. Olha só. Tem gente banhando para todo lado. Tudo rasinho, galera. Ó. Onde a água bate. Eu vou por aqui. Tem uma ilha ali. Tem uma ilha ali. Eu vou lá nela. Como é muita areia, assim. Pode ter arraia e tal, mas é muito, o risco é muito pouco de arraia, que a arraia gosta de ficar na lama, né? Pra se esconder. Mas vamos pro lugar rasinho. Opa, aqui tá ficando fundo. Eu vou por aqui mesmo. Chegar ali, vou filmar pra vocês. Gente, que lugar aqui. Olha essa areia agora. Eu vou... Rasinho aqui, ó. Valeu. Ó, aqui é raso. Daqui pra cá um pouco fundo, dá na barriga. E onde nós já tá quase na metade do meio. Tem gente lá na frente. Vamos lá. Olha uma pedra. Aqui somos nós, estamos aqui, curtindo aqui uma praia do Xinguzão. De boa. De boa, só na alegria. Os amigos e as amigas. Tá certo. Tá aqui namorando aí, ó. Não, obrigado. Parece, tá parecendo que é uma aquela carambola. Deixa eu ver aqui. Bonitinho demais, não é? Que é isso? Ah, tá de ostra. Hã? A ostra. Ostra? Isso aqui pode comer, não pode? Diz que tem gente que come. Vai abrir ela aí e come a lesminha que tem aí dentro. É bom é pra isca também, viu? Diz que é. Isso aqui é pra pegar peixe. Cadê o prolito? Neném, vem cá. Vem. Papai. Orelhinha, papai. Eu gostei de água agora. Que isso? Olha o tatu. Olha o tatu, amor. Vem cá. Tá escondendo o litro aí, pai? É, botar aqui na geladeira aqui, ó. Bom, aqui, aí, ó. Ele gosta de banhar agora, né? É, agora ele tá gostando. A água batendo na frente. Ele tá pedindo cola agora. Vai lá na mamãe, ó. Vem cá, mamãe, ó. Vem cá. A mamãe aqui, ó. Quero papai. Mamãe, ó. Vem cá, vem. Ele quer papai. Cadê a mamãe, rapaz? Vem cá, vem. Vem, manenenzinho. E aí, que delícia. Dá uma boa tarde, boa noite pro povo. Aô, galerinha, começando mais um vídeo aqui pra vocês no canal Casal WK. Tudo bom com vocês? Nós tá bom, hein? Já tá na metade do vídeo e tá começando agora. Eu tô aparecendo agora. Aqui então, é meio fundo, ó. Bora. Aqui já é mais fundo, ó. É, cuidado com a raia. Arrasta no pé no chão. Nossa, acha muito desses bichinhos aqui, ó, dentro d'água. Isso é bom pra isca. Aí ele vai afundar, ele vai afundar.
Olha onde que o pirulito tá agora, ó. Bom. Ele nem achou um esconderijo aí, ó. Eu deitei aqui, ele subiu em cima. É. Esconderijo. Em vez dele ali, ó, ali tem um lugar pra ele ficar, ó. Mas ele não quer, não. Ele quer ficar dentro d'água junto com a gente. Né, amor? É. Olha o bichinho aí. Ah, lá. O seu... Aquele grandão que tava lá na mão do senhorzinho, eu joguei pra ele. Como é o nome dele? Dino. Dino. Mostrou um grandão desse. Foi eu que dei pra ele, eu joguei daqui pra lá pra ele ver. Isso aqui vira isca. Pirulitinho. Pirulito. Desce aí de cima do povo. Ai, nenê. Desce, mamãe. Não, carreguei o cartucho e soquei. A pomba do bando, eu peguei e rastei o dedo. Foi, tá. Assusta aí, eu fiquei surdinho, o ouvido dela foi embora. Aí eu peguei e carreguei o outro cartucho com pava de foguete também. Tinha uma cobra da beira lá do corpo, o nome Mutum. Aí peguei, atirei também, o outro ouvido avô. Chegou o vidro e ficou cantando no ouvido assim, ó. Perdi tudo, eu tinha que mandar botar os ovinhos, quase que eu arrebento o cano dela. Tu também é doido, aí botar de foguete. Aquela forma de foguete você não pode soltar, não. Pois é, foi daquela de canela, te ver, foi tá. Aquela você não pode soltar, não. Você pode só a caicar um pouco. Feio, mas é, mano, seu filho foi socar a bucha, tá, e a rua. Você não percebeu que eu troquei de lugar pra ver, não? Se lascou! Zé Garcia, deu certo! Eu até troquei de lugar ali pra ficar melhor a visão. Conversando comigo aí. Ai, amor, isso foi bom. Agora eu filmei. Agora filmou mesmo. Nossa, chegou a ficar roubando na casa. Pai, pensou que era sucuri. Que foi, meu? Ei, rapaz. Ele pensou que era jacaré. Ah, Maria. Quase perde o fôlego. Rapaz. Essa foi boa, né, já? Essa foi boa, né? Pera aí, tchê. Opa. Galerinha, olha uma rima aqui pra vocês, ó. Pra usar. Vamos, a cachaça tá no copo e o touro tá no morão. Tô com ela na barriga, mas ela não dá comigo no chão. A cachaça de ribita foi a minha perdição. E eu vou tomar essa daqui, porque é a minha consolação. Valeu, galera! Ah, o dedo no like! É isso aí! Não, nem vontade de sair daqui mais. Mas tem que pescar, né? É, galera, fim de banho. Agora vamos ver se nós dá uma pescada. Bora! Vamos dar uma pescada ali, galera, agora. Banhar é bom, mas tem que pescar também. Pensa numa água boa. Beleza. Muito bom, né, Zé? Estou andando aqui na praia do Xingu. Oh. É meu rio preferido. O Xingu do Amazonas. Estou aqui jogado na ilha do Xingu. Eu estou aqui sem amor, sem carinho. É amor, é amor, é amor. Eu vim aqui na praia do Xingu. Se você quer beber, amor, venha beber perto de mim. Pega, Zé Garcia! Pega, Zé Garcia! Bora ver a bagaceira aqui, o rasinho aqui, ó! Olha o rasinho aqui, moço! Eu queria ver tu pegar ele! Galera, pra vocês entenderem, esse aqui é primo do Zé Garcia, aí está sempre brincando um com o outro. Me derruba um no chão, o outro pisa por cima. Brincadeirinha dos dois, desde criança, foi criado junto.
Eles estão trabalhando ali na ilha, fazendo um barraquinho lá. Aí hoje é domingo, eles estão curtindo mais novo. Inventando moda. É só um pé, moço, é só um pé, não é os dois não. Um, dois, vai! Estruaga até na boca! Vai! Estruaga! Inventando moda! Dá pra gente fazer isso, Zé Garcia? Eu? É! Ah, mas eu que ele dá conta! Ah, o jeito do Garcia! Ele vai lá mais longe, cara. É muagem. Ai, aqui é fundo, ó. É fundo, né? Ó, fundura. Ó, tem um fundo, ó. Tá andando de a pé, ó. De em pé, quer dizer. Sareia, aqui é sareia. Rapaz. Que coisa boa. Ó, o tapinha, como é que ele vai lá? Tá seguro dele, ó, o tapinha. Olha lá, é fundíssimo. Sei não. Pescaria de tarde e vai prolongar aí até de noite. Tomara que dê certo. Minha esposa tá vindo ali, ela tá lá em cima no acampamento. Eu já tô indo aqui com equipamento e vamos ver se a gente pega mais peixe, hein? Primeira pescaria só deu piranha. Quer pegar um peixe de couro hoje. A galera de canoa aqui vai deixar nós num lugar aí e vai pro outro canto. Vamos se dividir. O leite tá aqui, vamos que vamos. A expectativa é boa, hein? E aí, bando de pescador mentiroso? E aí? Quem vai pegar o maior peixe hoje? Eu. Eu vou pegar pequeno porque a minha linha é fina. Tem que pegar o pequeno, né? É, não posso. Ah? A galera tá vindo. Porque senão a linha não aguenta. Então, galerinha, estamos aqui no Pedral, ó. Meu sogro tá ali, Zé Garcia. É, meu bem tá ali, né? Hã? Porra! Meu bem tá ali na artificial. Trouxe o neném também, na betinha dele. Estamos aqui, vamos ver se a gente pega a canoa. E eles foram pro outro ponto ali. O outro Zé, mas o Tinei e o pai dele. E a gente ficou aqui no Pedral, num outro ponto. Pra ser mais seguro, porque a canoa tava cheia, né? Aí vamos ver se vai sair alguma coisa, né? A gente espera que saia. Até agora eu peguei só uma piranha. Não pesquei de novo. E agora eu tô aqui. Torcendo pra que qualquer um de nós aqui pegue um peixe hoje. Então bora. Esse sol maravilhoso que papai do céu nos deu. Bora lá, tô aqui já com a minha vara, só esperando. Bora. Ah, finalmente saiu o primeiro. Graças a Deus. Piranha. Olha, ele deu um grandão atrás. Ai, peguei a isca. Segura, irmã. Agora vou jogar minha corada. Agora pode jogar. Agora não está ficando sem isca. A isca foi pouca, gente. Graças a Deus pegou uma. Até que enfim, né? Nós pescar mais tarde. Pegou, Zé Garcia? Ai, meu senhor. Bora. E veio uma grande, um peixe maior, atrás dessa aqui, ó, que eu tava pegando. Tem um peixe grande batendo aí, toda eu hora. Eu vou pegar ele. Eu não. O senhor pegou um aí também, ó. Tem mais um aqui. Só é. Nós tá pegando aí os peixes, agora, o senhor? Agora porque tá começando agora. Agora que não, da agora pra frente nós vamos pegar. Acho que vai sair peixe grande, esse, né? Aqui é só a isca.
Só as iscas aí, ó. Pegar os maior. Pegou, amor? Não. Aqui é a isca pra pegar o maior. Bora. Aí. Escureceu já. Chama. Essa visão aqui, ó, privilegiada. Bora.